vou estar favorável ao projeto e quero que, como líder do partido, orientar o vereador Hilton de Aguiar a tirar seu pedido sobre orçamento. Porque nós, PPBistas, nós estamos aqui para compactuar com a verdade. E essa comissão da verdade é nada mais, nada menos do que uma contribuição para o município de Divinópolis.